Eu sou o Daniel. Nós vamos filmar. Eu vou roncar. Então vamos. Vamos ver como é que ele tá acordado, né? Ele está dormindo. Que eu já vi ali. A Juliana vai junto. Eu ouvi. Ele roncou. Aquele vídeo não vai ser só isso. Encerra o vídeo. O vídeo não vai ser só isso.